Meus amores, hoje a gravação vai ser diferente. Uma cliente assim, mega especial, quer fazer o tour totalmente na casa dela, gente. Agora vocês vão conhecer a Ana. Olá, boa tarde, sejam bem-vindos à minha casa. Fiquem à vontade, pode entrar. Essa casa, nós viemos aqui antes, né, Ana? Isso. Mostrar o antes e depois. Isso, acho que uns 3 meses antes, né, Gina? Foi 3 meses antes da reforma, nem tinha os pisos, né? Nem tinha. Verdade. Gente, como eu tive aqui antes, tá surreal. A diferença, assim, é nítida. Valeu a pena a reforma? Valeu muito a pena. Ficou do jeito que eu queria, até melhor, viu? Não, gente, essa iluminação tá top. A sala aqui, a Prieto Móveis não fez nada, mas essa cozinha, gente, vem cá. Já tô me sentindo em casa já. Vamos lá, fique à vontade. Gente, não, essa cozinha aqui pra mim tá fenomenal, tá incrível. Ana, ficou a cozinha dos sonhos? Ficou dos sonhos, isso aqui é meu xodó, viu? Não sai mais daqui. Ficou maravilhoso, amei, amei tudo. Quando eu vim aqui, gente, sem o piso, não, ficou surreal esse revestimento que você fez. Isso. Ficou surreal, tá super em alta, moderno, né, esse revestimento? Muito moderno, eu amei, porque as das cores, né, as cores... Combinou com o armário da cozinha, com o piso, até mesmo com a parte de madeira aqui, né? Então, eu gostei bastante. E aqui, Ana, você fez 2 ambientes, né? A iluminação fria e ali você colocou a iluminação quente na sala de jantar, né? Isso, a sala de jantar que a gente fez integrado aqui com a cozinha, né? Que no projeto da casa, essa sala de jantar seria lá, perto da sala. Mas eu achei que ia ficar muito longe, né? Então a gente resolveu ampliar um pouco o tamanho da cozinha e manter ela aqui mesmo. Aí a gente fez esses 2 ambientes de iluminação, eu achei que ficou bem legal. Que legal. Não, e aquele espelho que você colocou deu amplitude, isso, né? Isso. Ficou maravilhoso. Ficou incrível. Não, e aqui, essa geladeira com paneleiro, gente, esse paneleiro cabe muita coisa, né? Cabe muita coisa. Aliás, tá sobrando espaço. Sério? Tá sobrando espaço. Tem bastante coisa. Meus amores, olha só essa profundidade. Gente, realmente, cabe muita coisa, né? Cabe muita coisa. E aqui, meus amores, nós colocamos a profundidade 60, 62 final, na verdade. Chapa de 18, fundo de 9. Ana, esse projeto, o projeto da casa, você não contratou arquiteto, né? Não, contratei arquiteto. Aí você fez o projeto totalmente com o nosso projetista, isso. Abdu, né? Foi com o Abdu, que foi maravilhoso e atendeu tudo o que a gente precisava mesmo e ficou até melhor do que eu imaginava, viu? Que legal! Que legal! Não, meus amores, qualidade Prieto Móveis, todas as dobradiças com amortecedores... Não adianta ser só um projeto esteticamente bonito, tem que ser um projeto também funcional. Aqui nós colocamos ele até o teto, aqui foi um planejado na marcenaria, né, Ana? Na marcenaria. E na lateral, a Ana colocou... Isso, a torre quente, que era meu sonho também. Queria, de início eu imaginei colocar ela para lá, né? Mas depois em conversa com a Abdu, a gente chegou nesse... que colocar ela aqui do lado do fogão ia ficar melhor. E eu gostei desse jeito aí. Que legal. Bem legal. Então vocês foram na loja com as medidas e vocês desenharam, fizeram o projeto personalizado com a Abdu. Isso. Legal. E uma coisa legal que eu tô vendo também é a altura confortável do micro-ondas e do forno, né? Do forno, ficou perfeito. O acabamento, então, maravilhoso. Ficou lindo, meus amores. E aqui, o pé direito 2,62, né, isso, Ana? Isso, 2,62. E aqui, meus amores, para você estar dando uma olhada, essa torre nós fizemos até o teto, totalmente personalizado na marcenaria. Um detalhe muito importante, as cozinhas hoje, ô Ana, a planejada modulada e planejada de fábrica, a torre você não consegue fazer ela totalmente personalizada. Ah, aqui sim. Nós fizemos. Foi. Embaixo nós colocamos esse gavetão, corrediça invisível com amortecedor, chapa de 18, fundo de 9, frente contra frente da gaveta com amortecedor. Qualidade Prieto Móveis. E o forno nós colocamos uma altura confortável para a Ana e o micro-ondas também. Geralmente os micro-ondas ficam muito altos, porque a cozinha, como ela não é de fato marcenaria, você não consegue personalizar. Aqui não. Então vocês fizeram um projeto incrível, né? Foi. Maravilhoso. Meus amores, olha essa profundidade. 62 final também. Cabe muita coisa, né, Ana? Cabe muita coisa lá, ainda tá sobrando espaço.
falta comprar mais. Aqui a Ana, ela colocou o cooktop e um detalhe muito importante, ela colocou a pedra lateral, ó, para não aquecer a torre. Então isso é muito importante. Então você pode fazer a torre do lado do cooktop, mas com a proteção devida, né, Ana? Isso. Aqui ela colocou 5 bocas, ela colocou um balcão aqui de canto, duas portas personalizado, aqui em cima o cooktop. A Ana aqui, ela tem todo o acesso lateral. Isso. Aproveitando bem. Dobradiça com amortecedor e na lateral ela colocou esse balcão também. Ana, quando você foi, você já tinha algo em mente do projeto ou foi definido na hora? Não tinha nada em mente, não tinha nem ideia, porque na verdade eu nunca tinha feito um armário planejado, né? Eu nunca tinha feito, então eu não tinha nada em mente, tinha apenas as medidas, né? E aí a gente foi desenvolvendo junto com o Abdu e chegou nessa perfeição aí. Que legal! Então quando você foi, mas você levou os pontos, a torneira, a geladeira, Sim. onde você já queria mais ou menos. É, eu levei só as medidas e o ponto que eu tinha exato do que eu queria era da pia, só. O resto a gente desenvolveu lá mesmo. Que legal, que legal. Meus amores, aqui na lateral nós colocamos essa gaveta também, com o amortecedor e a porta embaixo. Então ficou um projeto incrível. Esse vídeo nós vamos fazer a parte 1 e a parte 2. Hoje nós vamos mostrar essa cozinha e vamos mostrar também a lavanderia. Ó, vou mostrar pra vocês, vem cá. E a parte da lavanderia você optou fazer depois, né, Ana? Isso, é. Na verdade, a lavanderia eu não ia fazer, eu ia guardar um pouco mais. A gente tinha feito já a pedra, né? Mas aí eu pensei bem, depois a gente acabou finalizando até por telefone. Aí o dia que o Janderson veio aqui e mediu, aí a gente acabou fechando esse projeto aí, que pra mim ficou maravilhoso. Depois a gente ainda vai fazer uma parte em cima, mas do jeito que tá, pra mim já está... Atendeu muito bem as minhas expectativas, viu? Que legal! Então você mandou pra gente, até a Ana falou que foi por telefone, a gente se falou, né? Foi por telefone. 10 dias antes da entrega, né? Porque tava medição, isso, você optou, a gente acrescentou. Então, eu até perguntei pra você, mas vai demorar muito pra entregar? Você falou, não, a gente já inclui, manda junto. E isso foi o diferencial que fez eu fechar ali naquele momento. E foi, ficou top. Meus amores, então essa parte 1 do vídeo, na quarta-feira já vou postar a parte 2 e agora vamos para o depoimento final. Ana, conta um pouquinho pra gente como foi o processo, o sentimento da reforma e como foi também o processo da entrega da Prieto Móveis. Conta um pouquinho pra gente. Ah, durante a reforma a gente ficou muito ansioso, né? Porque já fazia 2 anos que eu estava sem uma casa definitiva, né? Eu estava morando de forma provisória, né? E a gente comprou essa casa em janeiro e ficamos em reforma mais ou menos uns 4 a 5 meses, né? E a ansiedade estava a mil, mas assim, saiu tudo como a gente queria, né? E a Prieto entregou os móveis, assim, até mesmo antes do que a gente imaginava que fosse, antes mesmo da obra, eles concluíram os móveis. Eu achei que a gente ia concluir a obra primeiro e depois os móveis, e os móveis acabou ficando pronto primeiro, né? Mas, assim, eu fiquei muito satisfeita com o trabalho de toda a equipe, não só do Abdu, que fez o nosso projeto, né, da Priscila, que nos atendeu muito bem, mas também o pessoal que veio montar, que assim, foi um pessoal incrível, né, o Mário, e teve um outro ajudante também que veio com ele, que eu não lembro o nome agora, mas assim, foi uma equipe top mesmo, maravilhoso. Então você recomenda a Prieto Móveis? Super recomendo. Meus amores, hoje é a parte 1, hoje é o depoimento especial da Ana e na quarta-feira vai ser o depoimento do Ricardo e vamos ter o projetista Abdu também no depoimento final. Então faça como a Ana, vem para a Prieto Móveis, eu vou deixar nosso WhatsApp aí embaixo, você pode estar encaminhando sua planta ou suas medidas para fazer o traçamento sem compromisso nenhum. Você já vai ter uma prévia de valores e indo na loja nós vamos fazer o projeto com você. Vou deixar nossas redes sociais aí, Prieto Móveis no Instagram ou Facebook, vai lá, curte e segue a gente. Vou deixar o meu perfil pessoal também, Pri Prieto, no Instagram. Estamos no TikTok, Pri Prieto 1 e Prieto Móveis. E no Kawaii também, Pri Prieto 1.
Espero que vocês tenham gostado desse trabalho incrível e até quarta-feira, até a próxima!